Por que que, só bem boi, por que que um homem dá uma facada numa mulher? Duas facadas. Três facadas. Por que que um homem dá 10 facadas na sua amada? Por que que um homem dá 20 facadas numa mulher? Por que que um homem dá 30 facadas? Por que que um homem deu 40 facadas na sua amada? Tchê! Drácula, terrível! A tragédia aconteceu aqui no Jardim Três Pinheiros, em Santa Felicidade. Era por volta do meio-dia quando o ex-companheiro de Joyce veio buscar a pequena Helena, a filha do casal, uma garotinha de apenas 2 anos de idade, para passar o final de semana com ele. Isso teria motivado um ciúme doentio em André, que pegou uma faca e desferiu várias facadas na companheira. A informação que nós temos é que os dois estavam namorando há 4 meses, mas apenas 1 mês ele morava com ela nesta residência. Ele esfaqueou ela com golpes no pescoço, cabeça, tórax e se evadiu Santa Catarina, até Santa Catarina. Aí nós conseguimos algumas informações e a princípio ele vai se entregar para a polícia militar de lá e a polícia civil daqui vai fazer a busca dele. Provavelmente foi morta hoje na parte do almoço, né? Do almoço a 1 hora da tarde. É um crime passional, foi morta aí com várias facadas, né? Então é um crime bem violento. A autoria foi descoberta a partir das diligências também tomada aí pela especializada, né? De acordo com as informações, André Luiz Medeiros, de 34 anos de idade, depois de ter cometido o crime, fugiu com o carro da vítima e foi embora para Santa Catarina. Esse cabra apareceu. O nome do assassino, André Luiz Medeiros. Um trecho para você. Ele estava lá em Balneário de Enseada, São Francisco do Sul. Veja um pedacinho aí que eu vou conversar com um parceiro nosso e depois eu trago todas as informações. Tem alguma coisa para mim aí? Quando eu comecei a falar em tom de voz normal, ela já começou a se alterar. Falava que eu já tinha, que não tinha mais nada para falar para mim, que ela estava de saco cheio, que estava pressionando ela, que ela não sou 1% do que o ex-marido dela era, que ela se arrependeu de ter ficado comigo e ter deixado ir. Ok, eu vou te mostrar inteiro isso aí. Ricardo Vilches, já tem informação da chegada dele aqui em Curitiba? Já foi preso em Santa Catarina, trazido para cá, Curitiba, e hoje tá aí ele aí, Galo. Nós Ricardo, você vai me dar falamos com todos os ele. detalhes. Agora me diga uma coisa: nós já temos o número de facadas que ele colocou, que ele desferiu na ex-mulher? Um número estimado, Galo, 40 Ai, facadas, meu Deus do sendo céu. 16 na região do rosto e Não, pescoço. peraí. Conta comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Só no rosto. E você vai ver a frieza dele contando como é que ele fez isso. Um instante.